assim, ó. Aí tu roda aí, ó. Vai filmar. Depois eu te mando um pedacinho só dessa filmagem. Aí eu peguei e levei lá no banheiro no primeiro dia e comprei lá no Paraguai. Botei aqui sem calção e disse, Lela, olha aí. Ela assim, é, senhor, pelo amor de Deus, isso é uma vergonha que você faz. Eu?